Eu vou filmar ela aqui. Lado de fora. Aqui tem até um porão, né? Não tem muito o que a gente fazer, né? Sim. Pessoal, vim aqui um outro dia e achei essa casa abandonada. Provavelmente o Sérgio vai vir aqui ou eu venha com ele. E tem até um porão aqui embaixo, ó. Tem bastante lixo, até os vizinhos reclamam do abandono. E aí galera, de volta com mais um vídeo e mais uma casa abandonada, e esta está abandonada desde 1988. E é uma casa no centro aqui do bairro, bem um pouco, digamos, na cidade. O Sérgio está ali gravando, vamos lá ver o que pode ter na casa abandonada. Número 974. Subir aqui. Vamos lá, galera. E aí, Sérgio? E aqui tem um pratinho. Provavelmente de cachorros. Pronto, esta. Já foi tirado. Está trancado. Dizem que os donos não são daqui. Mas não vamos dar muitas informações. Este é o lado da casa. Aqui dá pra ver algumas coisas debaixo do porão. Eu acho que eu vou ligar meu foco aqui pra ver. Eu também trouxe a minha lanterna. Tem um porão ali, tem bastante lixo, né, embaixo. Isso aí, vamos mostrar tudo. Vamos pegar a lanterna que está dentro da Agora sim. Tem um sofá velho ali. Não sei o que o Sérgio está vendo ali, mas eu estou vendo alguns lixos, bastante lixo. Caixinha de ovo. Dá para ver como é que foi feito a casa por baixo. Que loucura, né? É. Enquanto o Sérgio vai mostrando ali, olha uma galinha, pessoal. Olha uma galinha ali também. Que isso? Até apareceu uma galinha aqui. Tem uma galinha aqui, galera. Até apareceu uma galinha. Tem uma galinha ali. E é bem manso. Meu amigo Lucas. Olha a planta aqui do lado. E aqui atrás é possível, é perceptível que a casa não é tão nova. Ó, já foi. Desde 88, o que dá foi há 30 anos atrás. Olha aqui como é que tá agora. Será que dá para entrar nesta casa? Infelizmente não dá. Um extintor. Tá trancado, Sérgio? Tá trancado. Tá bem trancado. Isso aí. E é isso aí, galera. Eu não vou. Aqui do lado, o que será que era aqui, Sérgio? Oh, um galpão. Ó, e o telhado tá começando a cair. Eu já tive aqui uma vez. Mas não gostei daquele vídeo. Por isso quis voltar aqui para gravar outro. Quem acompanha o canal há bastante tempo vai lembrar do vídeo. Aquele vídeo ficou muito mal feito. Olha, ali tem umas janelinhas, ô Sérgio. Avançado. Tenta colocar tua câmera para dentro. Sim. Já estamos indo lá. Vamos ver se consigo filmar lá dentro. Ah, eu boto. Olha aqui, ó.
já que eu sou mais alto. Ó, eu acho que pela câmera ela... é também complicado. Precisa dar um apoio com a luz, mas não vai ser o suficiente. Pois é, a gente tentou mostrar. E que cheiro de bicho morto aqui, né? Por ali. Olha aqui do lado como é que é. Que loucura. E a moradora nos informou que pretendem demolir essa casa. Essa casa em breve não vai mais existir. Pois é. Só no nosso canal. Ah, aí vai ser legal. Filma aqui, ó. Olha, vamos na garagem. Aí. Garagem. Vamos lá. Galera, se gostaram do vídeo, se inscrevam no canal para ajudar, compartilhem, dê um like e deixem seus comentários. Acho que morreu algum bicho aqui, o cheiro ruim. A galinha tá nos acompanhando. Aquela galinha ali que ela senta. É. Ó, isso aqui era um sofá antigamente. Ó, o que, que sobrou do sofá. É aí, meu amigo Sérgio. Meu registrando amigo um sofá antigo. A gente nem ia chegar, né, Sérgio? Pois é. E acabamos mais um registro. A gente achou que a dona não ia nos dar permissão. Mas, felizmente, ela nos deu permissão. E terminamos o vídeo com esta galinha, pessoal. Valeu, galera. Até a próxima. Obrigado por assistir o vídeo. E valeu.